Salve, salve, galera! Beleza? Eu sou o professor Bexiga e esse é o Na Manha do Gato TV. Galera, hoje é o nosso sexto treino da série de 10 treinos dos 100 movimentos de capoeira por treino. No treino de hoje, a gente vai executar 5 movimentos seguidos de esquiva. Mas antes de eu começar o vídeo, eu quero deixar um recado que agora toda quinta-feira tem aula em formato de live aqui no canal. Quinta-feira às 19 horas. Fala pros amigos, marca na agenda e vem treinar. É ao vivo, vai ter chat, você pode comentar aí, escambau a 4, mano. Vamos treinar junto. No máximo 60 minutos de treino, começa às 19 em ponto, velho. Chegou atrasado, cai pra dentro e vamos treinar. Também antes de começar o nosso treininho de 100 golpes, você que ainda não está inscrito e o Analytics do YouTube está me dizendo que tem 80% de vocês que estão acompanhando o canal e não se inscreveram, se inscreve para dar essa força pro canal. Dá o like pro YouTube entender que o vídeo é legal e mostrar para muito mais gente. Comenta, que seu comentário é muito importante, ajuda a construir o canal. Você está participando na construção do canal quando você comenta. E eu leio e respondo todos os comentários. Então, são 100 treinos. A gente vai fazer ponteira com esquiva lateral, martelo com a esquiva lateral, chapa com a esquiva lateral, gancho com a esquiva lateral e guarda baixa com a esquiva lateral. 5 movimentos, 2 séries de 10 de cada um, vai dar 100. Então, ponteira com esquiva lateral, martelo com esquiva lateral, chapa com a esquiva lateral, gancho com a esquiva lateral e guarda baixa e depois a esquiva lateral. Então se prepara aí, você pegou sua água, pausa o vídeo, vai lá e pegar e volta. E vamos começar o treino. Acabou a música, respira até começar a próxima. Vamos utilizar o CD ao vivo da casa Mestre Ananias. Se você quiser ter o CD, entre em contato com os caras lá no Instagram que eles mandam pra você. Valeu? CD muito bom. Bora lá. Fala, bateria. Ponteira com esquiva lateral. Partiu. Foi. Eu vou
Show. Agora é o gancho. Faz firme. Partiu. Partiu, guarda baixa e esquiva. Segunda, vamos lá, ponteira. Outro formato.
Bora lá, falta 6 chá. 8. Tenham gostando, valeu? É nóis, mano. É um prazer estar ensinando. Capoeira na veia! Peace!